Agora a foto dela é o que tinha. Ser forte e corajoso, irmão Adair Henrique. Ser forte e corajoso, irmã Nanana. Porque o Senhor, teu Deus, está contigo onde quer que fores. Diante de todo mundo que está aqui, eu confesso que durante o namoro nunca faltou palavra bonita para mim falar. Eu estou aqui no lugar que eu sempre sonhei, no clima que eu sempre sonhei e com a mulher melhor do que eu tinha sonhado antes, que é você. Você ficou linda demais com esse vestido, com esse cabelo assim, né? Adorei. Vocês não concordam comigo? Ficou linda demais. Então eu quero aqui, diante de todo mundo, né, quero prometer a você, com toda essa responsabilidade que foi lida aqui, que está sobre os meus ombros, eu oro a Deus para ser o homem que você merece, o cabeça que você merece, porque essa responsabilidade é demais para mim. Mas o nosso Deus é o nosso padrinho aqui hoje também, e eu sei que ele vai me dar forças para isso. Eu quero te amar por toda a minha vida. Eu prometo ser fiel para você e estar ali como uma mão amiga sempre que você precisar de mim. Até quando não precisar, eu vou estar ali perto. Então eu prometo ser fiel para você, e que eu quero te pedir que você também esteja sempre ao meu lado, porque eu não sei mais viver sem você. O que mais? Só isso, né? Ah, eu espero que a morte nunca, nunca me separe. Jamais. Amém. De você, não sou muito boa para falar, mas eu te amo muito mesmo, e você também está muito lindo, encheu meus olhos. Não prometo ser uma esposa perfeita, pois todos nós temos defeitos, mas prometo te fazer muito feliz. Prometo te amar, te respeitar, até que Cristo venha e que a morte nunca nos separe. Te amo.